disso. Mas esse matador, ele foi fechado por maldade. Ele precisava ser reformado. E é por isso que nós estamos entregando ele aqui hoje. Agora o defesa deu a ordem para se fazer as adequações. E foi isso que nós fizemos e vamos fazer muito mais. Meu pai, lá quando começou no matadouro, ele era o responsável pelo matadouro municipal, ele era o gerente do matadouro. Meu pai nunca foi preocupado com dinheiro, tem que pegar uma nota fiscal, levar na prefeitura, não. Era assim que fazia, dava aquelas grujetas para que as pessoas ajudassem ele. Se queimasse uma lâmpada, ele trocava, se pegasse uma faca, ele comprava. E aqui ele ficou aqui por vários anos até se aposentar. Parabéns, eu acho que o Dodó foi mais do que merecido ser homenageado. E a gente vai voltando à mente, a gente vai voltando ao passado, lembrando todas essas lembranças de quanto tempo já se existia o matador. A gente era pequenininha, me lembro bem também do gado lá no matador, aquela época, quantos anos há isso. Mas é isso, parabéns, sucesso, parabéns a toda a equipe, que vocês sejam muito felizes, assim como vocês, assim como todos os açougueiros e toda a população corumbairense. Essa reforma vai proporcionar um melhoramento da qualidade da nossa carne. Os produtores rurais vai ter uma facilidade maior de estar vendendo seu gado. Vai ser muito bom para a cidade e para toda a população. Isso é uma grande obra para a nossa cidade, que vai se dar arrecadação, que vai dar trabalho ao funcionário e tudo de melhor. Para nós é uma honra, uma satisfação. Queria, em nome do nosso prefeito, amigo, irmão, Cebola, agradecer, viu, pelo convite, Cebola, as demais autoridades aqui presentes. Eu acredito que esse momento é um momento festivo, um momento realmente de agradecermos. Acho que para a população de Corumbaíba, né, está aí recebendo e o prefeito, por sua vez, entregando. Deus manda te dizer, algo extraordinário vai acontecer na tua vida. Aquilo que foi deixado, abandonado, desprezado pela legislação passada, hoje o Senhor transforma numa das maiores bênçãos de vitória para a nossa cidade. Muitas serão as inaugurações daquilo que o Senhor há de fazer neste ano de 2023, em nome de Jesus. Isso significa que a nossa população vai ter uma carne de mais qualidade, porque a carne aqui ela é inspecionada, né, pelos técnicos, e além de tudo, vai fomentar também a cadeia produtiva, né? O produtor rural vai guiar o gado para a companhia, distribui essa carne através das casas de carne, e quem sai ganhando com isso é a nossa população, que vai ter aí um produto de qualidade na sua mesa. Então eu quero parabenizar a iniciativa do prefeito Rodrigo Cebola, toda a sua equipe, pela reabertura desse matadouro. Então, uma alegria nossa é tremenda. Eu queria agradecer muito ao prefeito municipal por essa obra gigantesca. Isso é muito importante para a nossa cidade. Por isso, eu, como cidadão e como filho do Dodó, que teve essa homenagem aqui, eu agradeço muito o prefeito Cebola por manter ali na entrada desse lugar o nome do meu pai, Dodó, que eu amava tanto. Mais uma grande obra sendo entregue hoje aqui à nossa querida gente Corumbaíba. Nossa equipe trabalhou com muito afinco para poder realizar com recursos próprios e adequar sanitariamente o nosso matadouro municipal. Nós investimos aproximadamente R$300 mil. Posso dizer que hoje eu estou muito feliz porque uma obra que foi construída em 93 pelo ex-prefeito Romário, foi fechada na administração passada e nós, com muito trabalho, com mão de obra da prefeitura, estamos reinaugurando o matadouro municipal, que vai proporcionar uma maior qualidade na carne, um respeito ao comércio local e principalmente ao produtor rural que tanto sofre e que é a mola propulsora do nosso país.
Governo de Corumbaíba. Nosso povo, nossa força.